Por que que hoje um algoritmo, muitas vezes, vende mais do que uma grande criação publicitária? Um algoritmo, você diz, é um conteúdo mais nichado, é isso? O algoritmo que ouviu a sua fala, o seu comentário no telefone. Com os algoritmos trabalhando como eles trabalham nos celulares e através dos rastros que você deixa, ele consegue te ofertar o que você precisa naquele momento. Isso é muito cruel, porque a criatividade continua sendo imbatível. Mas ela concorre com o que foi ouvido, com o que você deixou de rastro e que o algoritmo jogou na hora certa. Eu costumo brincar que você é mais cúmplice do celular do que do seu analista. Porque quando você fala com o seu analista, muitas vezes você minimiza ou aumenta uma história. É do ser humano. No seu celular você não aumenta. Se você entra no banho e vai dar uma xeretada na vida dos outros, o algoritmo marcou. E o algoritmo vai usar isso para te vender alguma coisa em um determinado momento. Sim. Só que no momento certo. Diferente da publicidade, que às vezes interrompe.